حلو السباحة بناتها. Fazer um frito. Bom, acho que é ficar. Lê que você não fez jeito, tá ali. Aí, ele. Essa smoke, tá? Olha lá como é que é. Linda. Parece tão fininho. Tá lindo. Olha a bucha. وين راحت الكبيرة؟ الكبيرة طلعت لفوق عم تتنفس. لك زي لهون. Não aparece nada, tá muito escuro. Vê que você tá com o Tá lá fora? Pode passar o tempo, o tempo que a gente quiser aqui. Vamos andando e seguir as crianças. Vamos. Aí, Zire. Vê que é isso, gente. والله المنظر حلو بترتاح نفسيا بس تطلع فيهم. لا.